Excellencia, et un d'être ici comme vous. Monsieur le Président de la République, Monsieur le Président de la Fondation nationale des sciences politiques, Monsieur le Premier ministre, Monsieur le ministre, Mesdames et Messieurs les ambassadeurs, Mesdames et Messieurs les professeurs de Sciences Po, Mesdames et Messieurs les élèves de Sciences Po, mon portugais et tout particulièrement mon portugais brésilien monsieur le président ne me permet pas de poursuivre mon discours dans votre langue croyez bien que je regrette une situation où tant de nos jeunes élèves aujourd'hui et notamment ceux qui se sont déplacés tout particulièrement pour vous depuis notre campus de Poitiers les Maîtrise la passion, maîtrise le portugais, notamment le portugais brésilien, maîtrise l'espagnol, maîtrise le français, maîtrise même l'anglais et quelques autres langues de notre monde. Vous avez compris, Monsieur le Président, à l'accueil qui vous a été réservé, aussi bien dans le grand hall historique de Sciences Po que dans l'amphithéâtre qui porte le nom du fondateur de Sciences Po, combien nous sommes à la fois enthousiastes et immensément honorés que vous ayez accepté de recevoir de la part des professeurs de l'ensemble des membres de la faculté de sciences po, le titre de docteur honoris causa que vous remettra M. le Président Casanova tout à l'heure, lorsqu'il aura prononcé votre éloge. Permettez-moi, en quelques mots seulement, de vous dire, je l'espère au nom de la plus grande part qui sont de celles et ceux qui sont là ce soir combien nous avons le sentiment de partager avec vous, avec le pays que vous avez incarné, que vous continuez d'incarner, les valeurs que vous n'avez cessé de défendre. Je commencerai par une valeur qui est chère à Sciences Po, qui est chère à votre pays, et dont je veux croire qu'elle est chère également à beaucoup de pays dans le monde, y compris celui qui vous accueille ce soir, et je veux parler du métissage. Nous croyons à Sciences Po profondément à l'extraordinaire enrichissement que représente le métissage des cultures, le métissage des éducations, le métissage des nationalités, le métissage des passions dont je parlais tout à l'heure. Le métissage et la confrontation des idées. Le métissage et la confrontation des idées. Métissage des idées car si dans une institution d'enseignement supérieur et de recherche, nous avions des opinions définitives, sur tout et sur tout sujet. Si nous n'étions pas enrichis à tout moment par les travaux scientifiques menés par nos chercheurs, menés par nos enseignants-chercheurs, si nos membres de la faculté ne s'inspiraient pas d'autres membres, d'autres facultés, partout dans le monde, notre pensée serait plus pauvre. C'est le métissage de ses pensées qui nous enrichit. Mais aussi la confrontation. Nous sommes dans un pays, nous sommes dans une université où nous ne croyons pas qu'il serait antinomique avec la valeur du métissage de se confronter, de débattre et d'admettre une hiérarchie entre les valeurs qui nous allient. Sciences Po a été fondée par des humanistes qui se sont confrontés à d'autres pensées, par des hommes et des femmes, à l'époque surtout des hommes, il faut bien le dire, qui étaient convaincus que toutes les valeurs ne se valent pas, que toutes les pensées ne se valent pas, mais que... Ce qui fait la force d'une démocratie libérale, c'est la confrontation, c'est la dispute, c'est le débat, qui ne finit pas nécessairement par le consensus, mais qui au moins donne à chacune et à chacun la possibilité de s'exprimer et de défendre les idées pour lesquelles elle ou il décide de s'engager, de s'engager dans les entreprises de s'engager dans les administrations publiques, de s'engager dans les institutions internationales, de s'engager dans les organisations non gouvernementales et bien sûr, Monsieur le Président, de s'engager en politique. J'entends ici ou là, dans tel ou tel pays, force critique sur les femmes et les hommes politiques. Et je voudrais dire très solennellement que j'ai pour ma part immensément d'admiration pour celles et ceux qui se lancent, sans grand espoir de fortune, sans parfois grand espoir de succès, dans la défense de leurs idées, de leurs valeurs, pour faire gagner, à un moment donné de l'histoire des sociétés, pour faire gagner leurs convictions et recevoir de leur peuple l'honneur de tenter, avec plus ou moins de succès, de les gouverner. Le métissage des idées, des cultures, des nations, nous tentons de le faire au sein de l'Union européenne, et en même temps la confrontation intellectuelle, la dispute et l'acceptation que certaines valeurs doivent l'emporter sur d'autres valeurs. Voilà, me semble-t-il, un premier point qui peut expliquer pourquoi, à l'unanimité des votants et sur proposition du corps académique, notre conseil d'administration a décidé de vous décerner notre doctorat Honoris Causa. Mais ce n'est pas la seule raison. Il est une deuxième raison, je ne dirai pas au bout de trois. Il est une deuxième raison, c'est euh, euh, la lutte que vous avez fait vôtre contre. Euh, les inégalités, alors bien sûr, quand on lutte contre les inégalités, on ne réussit jamais totalement et on ne réussit jamais définitivement. d'ailleurs, certaines ou certains en profitent pour dire comme rien n'est jamais acquis comme rien n'est toujours possible. il n'est pas même nécessaire, il n'est pas même souhaitable, il n'est pas même possible de commencer. nous croyons à changement que la lutte contre les inégalités aussi difficile soit-elle, aussi peu pérenne soit-elle, est une valeur qui anime nos étudiants, nos professeurs, nos chercheurs et l'ensemble de celles et ceux qui tentent de faire vivre notre communauté académique. Et je crois, Monsieur le Président, que vous avez incarné, non seulement dans votre pays, dans votre fédération, plus largement dans le monde, vous avez dit qu'on ne pouvait pas se satisfaire d'inégalités de divers ordres et d'inégalités non seulement persistantes, mais accentuées. Et nous savons combien il est effectivement possible de laisser les inégalités se creuser, comment il est difficile de tenter de redonner ou de donner tout court à un moment donné. Une égalité des opportunités, comme diraient nos amis anglophones, une égalité des chances, comme nous dirions en France. Il est une troisième valeur, je m'arrêterai sur ce point, et elle est formidablement représentée devant vous ce soir. C'est la curiosité intellectuelle infinie et l'envie infinie de connaître en le découvrant, en le parcourant, parfois en l'unifiant, le monde dans lequel nous nous trouvons. Vous vous êtes battu, Monsieur le Président, pour que le Brésil accède à un statut, nos professeurs et nos chercheurs le disent, à un statut international, comme jamais sans doute, et sûrement avec l'aide de vos prédécesseurs, et avec bien sûr la suite de vos successeurs, mais pour que le Brésil ait un impact considérable sur les affaires du monde. Il est guère possible aujourd'hui de traiter d'un sujet sans que les autorités brésiliennes soient consultées. Mieux encore, vous avez fait en sorte que ce que nous appelons, nous autres occidentaux, européens, les pays du Sud, en les décrivant par rapport à nous, vous avez fait en sorte que les relations se multiplient entre les pays du Sud. Vous avez fait en sorte de ce que l'Europe finisse par comprendre que l'ouverture, par exemple, de ces frontières agricoles ne serait pas mauvaise pour les paysans, les agriculteurs européens et serait assurément une très bonne chose pour les paysans et les agriculteurs brésiliens et au-delà. Vous avez fait en sorte que on ne pense pas le monde uniquement en deux parties qui opposeraient un monde enseigné. Anciennement industrialisé, j'allais dire anciennement prospère, j'espère me tromper en disant cela, euh, depuis longtemps. Et puis un monde nouveau, un monde émergent qui doit d'ailleurs beaucoup non seulement à l'Europe, mais également à l'Afrique. Nous avons ouvert, Monsieur le Président, depuis une grosse dizaine d'années, des campus hors de Paris, dans différentes régions hors de l'île de France. L'un, vous l'avez vu, est consacré à l'éducation ensemble, au vivre ensemble de jeunes étudiantes et de jeunes étudiants européens, de jeunes étudiantes et de jeunes étudiants latino-américains, et aujourd'hui d'étudiants qui viennent du monde entier parce qu'ils trouvent que ce campus est formidable. Nous venons de créer, à cette rentrée de septembre, un nouveau cycle de formation de niveau collège universitaire consacré à l'éducation en commun. De jeunes Européens et de jeunes Africains. Et nous souhaitons et nous obtenons déjà que les étudiants de, ce, de cette nouvelle formation, pour un tiers, viennent des différents États représentant l'Afrique, pour un tiers, viennent d'Europe, mais pour un autre tiers, viennent d'autres pays que les États d'Afrique et les États d'Europe. Car nous souhaitons profondément. Concrètement, à travers ces jeunes qui sont là aujourd'hui, constituer ce monde de citoyenneté en même temps que de régulation mondiale, planétaire, que vous appelez de vos voeux, dont nous savons combien il est compliqué, dont nous savons combien il est conflictuel, mais aussi dont nous savons combien il peut avancer plus vite qu'on ne croit en, dans notre Europe et dans notre pays, euh, grâce à l'immense énergie, d'une part, des jeunes générations, et toutes celles et de tous ceux qui, quel que soit leur âge, se trouvent jeunes, et ont envie d'apporter au monde, à leur pays, à leur société, et puis aussi à ceux qui sont, de toute façon, jeunes par l'âge, dont je sais qu'aucun à Sciences Po n'est vieux par l'esprit, et qui sont là ce soir, avec les professeurs, avec les chercheurs, avec tous nos amis de Sciences Po, pour vous dire... Notre admiration, notre respect et l'immense bonheur de vous agréger à notre faculté. Je vous remercie. Monsieur Jean-Claude Casalva, président de la Fondation nationale des sciences politiques, va désormais prononcer l'éloge du président. Monsieur le Président, Monsieur le Secrétaire général du ministère des Affaires étrangères, Messieurs les ambassadeurs, chers directeurs et amis, chers collègues, Mesdames, Messieurs, voilà exactement un siècle, un grand écrivain français, très connu à l'époque, moins connu aujourd'hui, qui porte le beau et joli nom d'Anatole France, s'est rendu au Brésil et s'était adressé à l'Académie de votre pays. Il a évoqué les sentiments républicains qui l'animaient, comme ils animaient les Brésiliens, puisque la République brésilienne a été proclamée dans le même quart de siècle que la République française. Il a rappelé que Gambetta, Littré et surtout Jules Ferry avaient été des disciples d'Auguste Comte, des positivistes donc. Il a défini le positivisme par l'impartialité par la recherche de la logique dans les préparations et par la recherche aussi des conclusions uniquement fondées sur l'expérience. Il reconnaissait que cette doctrine ou cette religion s'éteignait en France et qu'elle était passée comme passent toutes les doctrines ou toutes les religions. Mais à Rio, il constatait avec admiration que c'était au Brésil que la philosophie positive avait rencontré les adhésions les plus solennelles et qu'on avait même inscrit sur votre drapeau la maxime contienne la plus sage ordre et progrès maxime qu'il faut décliner en entier en la scandant pour en mesurer la grave humanité l'amour pour principe l'ordre pour base le progrès pour but vivre pour autrui vivre au grand jour formule auquel il faut ajouter Savoir pour prévoir afin de pourvoir, induire pour déduire afin de construire, l'homme doit de plus en plus se subordonner à l'humanité. Formule qui paraît encore dicter l'action et l'âme de votre pays. Le positivisme préfère l'industrie à la guerre, la solidarité à la lutte. Il respecte l'indépendance des savants. Il soumet le temporel, c'est-à-dire l'action, au spirituel, c'est-à-dire à la science. Il préfère réserver la simple politesse aux autorités pour donner l'admiration aux vraies vertus. Il élève le prolétaire au même rang que l'ingénieur. Il soumet la force des hommes à la douce magistrature des femmes. Et si dans la postérité de Nietzsche et de Darwin, ou dans celle de Marx, on voit s'avancer des personnages bien sombres, et s'ériger des bûchers, dans la postérité de Comte, on ne trouve que l'espérance et la générosité. Libre à ceux qui en doutent de voir dans son humanité, dans sa religion d'humanité, la cause et l'explication de son dépérissement. Comme français et comme européen, je ne peux oublier ce télégramme d'août 1914 par, lesquels, par lequel les positivistes du Brésil Adjurer les Français et les autres peuples de ce que compte appeler la République occidentale de ne pas entrer en guerre. Ce télégramme ajoutait Le risque de la présente catastrophe fratricide résulte du retard de la propagande positiviste, spécialement à Paris. Et en septembre 1914, les mêmes Brésiliens déploraient l'horrible déchirement fratricide qui, depuis août, victime l'humanité et spécialement le noyau européen de la République occidentale. Ce télégramme, resté sans réponse, m'a toujours donné à l'égard de votre pays un sentiment de déférence, la déférence que doivent les fils de ceux qui se sont trompés et dont les erreurs ont sacrifié l'Europe à l'égard de ceux qui voyaient plus juste et dont les conseils désintéressés n'ont pas été suivis. De ce Brésil, si proche de l'idéal et si loin de nous, vous êtes, Monsieur le Président, une des meilleures incarnations. Lorsque cette maison fut créée, ceux qui en furent les inspirateurs, Taine et Guizot, Sorel et Boutemi, pensaient qu'on ne pouvait dissocier la politique comme exercice du pouvoir, comme expérience de la réflexion sur la politique. Aussi, dès le début, enseignèrent et continuèrent d'enseigner dans cette maison. Les praticiens, les hommes politiques et les théoriciens, les acteurs et les professeurs. Aussi est-ce tout naturellement que nous saluons en vous un docteur de la politique, c'est-à-dire un homme qui a prouvé sa science par son action, qui en a témoigné par ses mérites et qui l'enseigne par l'histoire de ses succès. L'usage veut que je rappelle vos titres, et tant ils sont connus, vous me permettrez de n'en souligner que quelques-uns. Vous êtes né en 1945 au lendemain de ces guerres de cette guerre à laquelle le brésil avait participé du côté des démocraties notamment dans la campagne d'italie la méfiance anglaise et l'opposition soviétique empêchèrent que le brésil devienne membre permanent du conseil de sécurité. vous êtes né dans une famille de huit enfants que votre mère a élevés. le même auguste comte par respect pour les mêmes voulait qu'on renonce au mot patrie et qu'on le remplace par le mot matri ». Ouvrier métallurgiste, vous êtes devenu un leader syndical. Vous avez fondé en 1980 le Parti des Travailleurs, affrontant avec noblesse et courage pendant 22 ans les luttes électorales. Vous avez été élu le 27 octobre 2002 à la présidence de la République fédérative du Brésil. Auguste Comte n'aimait pas les docteurs et les diplômés. Et dans le triomphe d'un prolétaire, il aurait vu un événement digne du rite de la commémoration. Vous êtes le 36e président de la République brésilienne. Vous êtes le premier issu directement du peuple, sans grade militaire ni titre universitaire. Et même comme l'écrira notre collègue Alain Rouquier, votre victoire de 2002 constitue une novation inespérée, l'ascension de l'égalité dans une société inégalitaire. Il était difficile d'être élu, il est encore plus difficile d'être réélu, ce que vous fûtes en 2006, avec plus de 60% des voix au second tour. Beaucoup en Europe pourraient ou pourront vous envier. Il est difficile d'être élu et réélu. Il est encore plus difficile de le mériter, mais l'esprit positif doit s'en tenir au résultat. Au cours de vos deux mandats, 35 millions de personnes sont sorties de la pauvreté extrême et la classe moyenne est devenue majoritaire dans votre pays. 15 millions d'emplois ont été créés, le pouvoir d'achat des familles a progressé. À la fin de votre second mandat, vous bénéficiez de 80% d'opinions favorables et vous cédiez la place à la candidate que vous aviez soutenue, Mme Dilma Rousseff. Nous ne connaissons pas, Monsieur le Président, en Europe, des trajectoires politiques aussi lumineuses et aussi vertueuses. Et si l'Église positiviste existait encore, elle modifierait son calendrier pour donner votre nom à un mois tout entier. Pour ne pas offenser votre modestie, je ne citerai pas les douze noms qu'initialement Auguste Comte avait prévus. Votre bilan justifie votre renommée, et votre renommée justifie notre souhait de vous compter désormais in nostro docto corpore. De ce bilan, je retiendrai simplement trois traits. Une économie plus prospère, une société plus juste et mieux éduquée, un Brésil plus présent dans le monde. Un hebdomadaire qui ne se marque pas par sa complaisance, The Economist de Londres, a dit de vous Finally, Brazil take off. Take off, le Brésil a décollé sous votre présidence. C'est une métaphore familière aux économistes dont la langue poétique est plutôt réduite. Mais signifiez par là que la croissance moyenne dans votre pays avait été, au cours de vos mandats, de 4 par an. La dette publique a été réduite de 20 et elle correspond aujourd'hui à 43 du PIB. Les réserves de change ont été multipliées par 7. J'espère que vous profiterez de votre voyage en Europe pour donner quelques conseils aux princes qui nous gouvernent. <laughs> une société plus juste et mieux éduquée. Vous avez cherché à réduire les inégalités. Et pour cela, vous avez favorisé toutes les formes d'accords salariaux et développé, par, la, par des programmes sociaux, une large redistribution qui fait, comme je l'ai dit, que la classe moyenne représente aujourd'hui 53% de la population du Brésil. Vous avez voulu que les universités soient plus nombreuses et mieux dotées. En 2003, il y avait 9% des classes d'âge qui faisaient leurs études, à votre départ, 14%. Vous avez créé 14 nouvelles universités fédérales et doublé le nombre des étudiants reçus par concours dans ces universités. Enfin, vous avez délibérément choisi dans ces universités une politique d'action affirmative ce que l'on traduit en France par un déplorable oxymore de discrimination positive. La place du Brésil dans le monde, enfin, a été affirmée. Et le Brésil, votre pays, est devenu un des acteurs principaux de la scène internationale. La principale puissance de l'Amérique latine est devenue l'une des principales puissances de la planète. Vous avez favorisé l'intégration économique du Sud consolider les voies de l'Amérique latine face aux États-Unis, jouer un rôle considérable dans les négociations commerciales, environnementales et financières dans le monde. Vous n'êtes pas, malgré vos efforts, devenu un membre permanent du Conseil de sécurité, mais un membre permanent, c'est quelqu'un qui peut dire non. Auguste Comte préférait justement les femmes et les prolétaires aux hommes et aux diplômés, parce qu'il pensait qu'il valait mieux dire oui au progrès et à la paix. Pour toutes ces raisons, que seule la raison connaît et qui force l'éloge, nos conseils ont décidé de vous faire docteur honoris causa dans notre maison, de Sciences Po donc, et m'ont chargé de vous dire leur déférente admiration, en vous demandant de bien vouloir accepter ce titre, certes inutile à votre gloire, mais qui nous honorera et qui permettra de dire que grâce à des hommes tels que vous, la politique peut être respectée et enseignée. Posso pegar uma água? Estou tão tranquilo, como sempre estive. Eu quero cumprimentar o presidente da Fundação Nacional das Ciências Políticas, Jean-Claude Casanova. E quero cumprimentar o diretor da Ciência Po, Richard Decoin. Quero cumprimentar corpo docente da Ciência Po, os alunos, os funcionários e os nossos queridos companheiros que vieram participar desse evento. Primeiro, eu queria, antes de ler o meu pronunciamento, que vou lê-lo para não estragar a festa, porque poderei falar demais. Uh, dizer da minha profunda alegria uh, das palavras de reconhecimento, não do presidente Lula, mas do, do reconhecimento do que foi possível. Ser feito no Brasil por uma parte muito grande da sociedade brasileira que há anos e anos esperava a oportunidade para governar o Brasil. Por isso, eu espero que tenham paciência comigo. Eu não quis receber o título enquanto eu era presidente da República. E eu aceitei todos os títulos que me foram oferecidos, mas afirmava para todos que só iria recebê-los depois que eu deixasse o meu mandato de presidente da República. E é com muita alegria que eu estou andando pelo mundo recebendo títulos que valem muito para mim e muito. E é com muita alegria que eu estou aqui. Na Ciência, vou recebendo o meu título. Por isso, é uma grande honra para mim receber o título de doutor honoris causa do Instituto de Ciências Políticas de Paris. Honra que se torna ainda maior por eu ser o primeiro latino-americano a recebê-lo. Estou profundamente grato à direção da Ciespo e a todos os seus professores, funcionários e alunos por me conferirem uma laurea tão prestigiosa. Esta casa há um só tempo, casa é um só tempo humanística e científica. É reconhecida e admirada no mundo todo por seus elevados propósitos. E pela excelência de seu corpo docente e discente. É uma instituição que representa de modo exemplar o compromisso da França com a liberdade intelectual, a dignidade da política e o aperfeiçoamento permanente da democracia. Representa essa França consciente de suas conquistas materiais e espirituais, ciosa de seus valores civilizatórios. Mas nem por isso menos abertas aos povos e mentalidades diferentes, à compreensão do outro. Essa França insubmissa e libertária, que durante séculos inspirou e continua, de alguma forma, inspirando a trajetória de muitos países, entre eles o meu querido Brasil. Essa França. Que desde o século XVIII até os dias atuais é tão relevante para o Brasil, seja no terreno das ideias políticas e sociais, seja na esfera da educação e da cultura, seja no que se refere às parcerias produtivas e tecnológicas. Minhas amigas e meus amigos, mais do que um reconhecimento pessoal, acredito que este título de Doutor Honoris Causa. É uma homenagem ao povo brasileiro que, nos últimos anos, vem realizando de modo pacífico e democrático uma verdadeira revolução econômica e social, dando um enorme salto histórico rumo à prosperidade e à justiça. Depois de prolongada estagnação, o Brasil voltou a crescer de modo vigoroso e continuado, gerando empregos. Distribuindo renda e promovendo inclusão social. Deixamos para trás um passado de frustrações e ceticismo. Os brasileiros e as brasileiras voltaram a acreditar em si mesmos e na sua capacidade de resolver problemas e superar obstáculos, por mais difíceis que eles sejam. Graças a um novo projeto de desenvolvimento nacional, com forte movimento, envolvimento da sociedade e intensa participação popular, conseguimos tirar 28 milhões de pessoas da miséria e levarmos 39 milhões de pessoas para a classe média no maior processo de mobilidade social da nossa história. Em oito anos e meio, foram criados 16 milhões e 600 mil empregos formais. O salário mínimo. Teve um aumento real de 62%, e todas as categorias de trabalhadores organizadas fizeram acordos salariais com ganhos reais acima da inflação. Além disso, implantamos vários programas de transferência direta de renda, dos quais se destaca o Bolsa Família, que é o principal instrumento do Fome Zero, e no final do ano passado, beneficiava 50%. E 2 milhões de pessoas. Dessa forma, a desigualdade entre os brasileiros atingiu o menor patamar em 50 anos. Nos últimos 10 anos, a renda per capita dos 10% mais ricos aumentou 10%, enquanto a dos 50% mais pobres teve um ganho real de 68%. O consumo. Se ampliou em todas as classes, mas no segmento popular cresceu sete vezes. Os pobres passaram a ser tratados como cidadãos. Governamos para todos os brasileiros e não apenas para um terço da população, como habitualmente acontecia no meu país. Acreditamos firmemente. Que o desenvolvimento econômico precisa estar a serviço da redução das desigualdades sociais, sem paternalismo, promovendo a inclusão das pessoas mais pobres à plena cidadania. Acreditamos igualmente que isso pode, deve e será feito, sem que se descuide do equilíbrio macroeconômico, combatendo com firmeza a inflação. Amigas, e amigos. Ao mesmo tempo que resgatávamos grande parte de nossa dívida social, trabalhamos para modernizar o país, preparando-o para os desafios produtivos e tecnológicos do século XXI. Investimos formemente em educação, pesquisa e desenvolvimento. Orgulho-me de ter criado 14 novas universidades federais. E 126 extensões universitárias, democratizando e interiorizando o acesso ao ensino público. Também lançamos um programa chamado REUNE, para fortalecer o ensino público universitário com a valorização dos docentes. Ele contribuiu para que dobrássemos o número de matrículas nas instituições federais. Mas não ficamos restritos a isso instituímos o ProUni, um sistema inovador de bolsa de estudo em universidades particulares. Com ele, garantimos que 912 mil jovens da periferia de baixa renda pudessem cursar ensino superior. E a oportunidade não foi desperdiçada. Os jovens com bolsa do ProUni têm se destacado em todas as áreas, liderando em muitos casos. Os exames, os exames nacionais de avaliação feitos pelo Ministério da Educação. Ou seja, bastou uma chance e a juventude brasileira deu firme resposta ao mito elitista, segundo o qual a qualidade é incompatível com a ampliação das oportunidades. Também me orgulho muito de termos inaugurado 214 novas escolas técnicas federais. Que criaram possibilidades inéditas de formação profissional para a juventude. A boa qualidade do ensino na rede de escolas técnicas federais também abre as portas para as universidades, mesmo para quem trabalha durante o dia inteiro, porque durante o meu governo aumentamos o número de vagas nos cursos universitários noturnos. Esses jovens têm que continuar sonhando. Tem que lutar para conquistar o doutoramento, para trabalhar nos diversos centros de pesquisa e desenvolvimento tecnológicos que existem no nosso país. Deixamos de considerar a educação como um gasto, para tratá-la como um investimento que muda a vida das pessoas e do país. Por isso, em meus dois mandatos, triplicamos o orçamento do Ministério da Educação, que saltou de 17 bilhões de reais para 65 bilhões de reais. Essas mudanças eram imprescindíveis, pois a garantia de acesso à educação de qualidade, da pré-escola aos cursos de pós-graduação, é um dos principais instrumentos para promover a igualdade social, combater a pobreza e assegurar um desenvolvimento econômico, científico e tecnológico sustentável em longo prazo. A educação foi colocada como prioridade estratégica para o país. O investimento público federal direto em educação passou de 3,9% do produto interno bruto para 5%. E agora a presidenta Dilma Rousseff assumiu o compromisso e colocou no Plano Nacional de Educação que o investimento vai ser ampliado. Progressivamente até atingir 7% do produto interno bruto. Minhas amigas e meus amigos, o Brasil já tem muito a mostrar no segmento de pesquisa e desenvolvimento. A Lei da Inovação, aprovada em dezembro de 2004, incentivou as universidades a compartilharem seus projetos de pesquisa e desenvolvimento com as empresas públicas e privadas para alavancar a inovação tecnológica. No ambiente produtivo. O número de cientistas envolvidos em pesquisa e desenvolvimento passou de 126 mil para 211 mil em 2008. E o número de patentes depositadas no Instituto Nacional de Propriedade Industrial cresceu de 21 mil para 280 mil em 2009. Além disso, o governo federal destinou 41 bilhões de reais ao setor de pesquisa e inovação no período de 2007 a 2010 através do PAC da Ciência e Tecnologia. Minhas amigas e meus amigos. Uma das preocupações do meu governo e que continua a ser um firme compromisso da presidenta Dilma, foi garantir que o crescimento econômico e os investimentos estruturantes Fossem sustentáveis do ponto de vista ambiental. Nos últimos anos, o Brasil superou a falsa contradição que opunha o desenvolvimento à sustentabilidade ambiental. Nesse período, a taxa de desmatamento caiu 75%. Em nosso governo, fixamos como meta reduzir as emissões de CO2 entre 36% e 39% até 2020. Este compromisso foi incorporado à Política Nacional de Mudanças Climáticas, apresentada em Copenhague em dezembro de 2009 e, posteriormente, transformada em lei pelo Congresso Brasileiro. O Brasil é uma referência no enfrentamento dos desafios ambientais do século XXI, pois é responsável por 74% das unidades de conservações criadas no mundo desde 2003. Também alcançamos recentemente o menor nível de desmatamento dos últimos 22 anos. Meus amigos e minhas amigas, os avanços que conquistamos nos últimos anos foram possíveis porque praticamos intensamente a democracia. Não nos, limi não nos limitamos a respeitá-la o que é um dever, mas levamos suas possibilidades ao limite. Promovendo um amplo processo de participação social na definição das políticas públicas. Estabelecemos uma nova relação do Estado com a sociedade, na qual todos os setores sociais foram ouvidos, mobilizados e puderam discutir não somente com o governo, mas também entre eles próprios. Multiplicaram-se os canais de interlocução da sociedade com o Estado, o que contribuiu de modo decisivo. Para que crescimento econômico e desenvolvimento social caminhassem juntos. Para tanto, realizamos 74 conferências nacionais entre 2003 e 2010, precedidas por reuniões em níveis municipal e estadual, que contaram com a presença de cerca de 5 milhões de pessoas que ajudaram a elaborar as nossas políticas. Discutimos e aprofundamos nessas conferências. Temas importantes, do meio ambiente à segurança pública, dos transportes à diversidade sexual, do direito dos indígenas às políticas de telecomunicações, da igualdade racial à política nacional de saúde, dentre muitos outros. Conselhos de políticas públicas com ampla representação popular foram criados junto a todos os ministérios. Em outras palavras, apostamos decididamente na política, porque sempre acreditamos na força da política como promotora da emancipação individual e coletiva. A participação política é o melhor antídoto contra a alienação e as tentações autoritárias. Eu próprio sou produto da política. A luta sindical me deu a convicção de que era necessário incorporar os trabalhadores às decisões políticas. Foi por isso que em 1980 criamos o Partido dos Trabalhadores, que em menos de 20 anos tornou-se o maior partido de esquerda da América Latina e chegou à presidência da República. E também criamos a maior central sindical da América Latina, a Central Única dos Trabalhadores. Tenho a plena convicção de que os problemas da sociedade só podem ser resolvidos. Com mais democracia e mais envolvimento da sociedade no exercício do poder. Minhas amigas e meus amigos, o Brasil não está sozinho nessa trajetória virtuosa que reuniu democracia, desenvolvimento econômico e justiça social. A esperança progressista do mundo hoje navega no vento que sopra do Sul. A América do Sul. Não é mais o estuário dos problemas do mundo, e sim a mais promissora fronteira da luta pela justiça social em nosso tempo. Sem os países em desenvolvimento, não será possível abrir um novo ciclo de expansão que combine crescimento, combate à fome e à pobreza, redução das desigualdades sociais e preservação ambiental. No momento em que se está constituindo um mundo multipolar, a América do Sul afirma a sua presença no plano internacional, renovando a confiança em si e na capacidade de seus povos de construir um destino comum de democracia e crescimento econômico com inclusão social. Vivemos numa região de paz. Não há ódio religioso entre nós. Os governantes de todos os nossos países, foram eleitos em pleitos democráticos com ampla participação popular. A democracia é o nosso idioma comum. Minhas amigas e meus amigos, avançamos muito no Brasil nos últimos anos. Ampliamos a inclusão social e a democracia se fortalece cada vez mais. Elegemos, pela primeira vez na nossa história, uma mulher para presidente da República. Pasmem, não uma mulher qualquer. Não uma mulher qualquer. Uma mulher que participou da luta contra o regime militar e uma mulher que, uma mulher que ficou três anos e meio presa e uma mulher que foi muito torturada. Essa mulher, sem nenhum ódio, virou a primeira presidenta da República do nosso país. Fizemos muito. Fizemos muito, mas ainda há muito por ser feito. E o governo da presidenta Dilma Rousseff assume essa responsabilidade. Lançou o programa Brasil Sem Miséria para erradicar totalmente a extrema pobreza no Brasil. Fortaleceu a área da educação ao ampliar o programa de ensino técnico e aumentar o número de bolsas de estudo no exterior. Ela assumiu o compromisso de mandar 75 mil jovens brasileiros para estudarem no interior, para melhorar e melhor qualificar os jovens brasileiros para trabalhar no mercado de trabalho cada vez mais em ascensão. O lançamento de uma nova política industrial com o programa Brasil Maior fortalecerá a inovação e a competitividade. Por último, quero enfatizar que o conhecimento e a informação são cada vez mais importantes para o aprimoramento espiritual da humanidade e também para viabilizar o progresso econômico e o bem-estar dos povos. O governante que não enxerga isso não está preparado para governar uma nação. O governante que não sonha. É governante que não transmite esperança. Agradeço novamente a ciência por por ter sido agraciado com o título de doutor honoris causa e estou honrado por fazer parte do seleto grupo de pessoas que mereceram esta honra. Eu queria, senhor diretor, senhor presidente da fundação, meus queridos amigos e amigas professores desta casa. Queridos estudantes de vários países do mundo, eu não queria terminar sem falar um minuto olhando nos olhos de vocês. Eu sou de uma geração que acreditou muito que era possível. Mesmo sendo, mesmo sendo derrotado tantas vezes como eu fui, eu continuava acreditando que um dia a gente poderia ganhar para provar que a gente teria condições de fazer mais do que o que a elite política brasileira tinha feito até então. Era quase que um orgulho pessoal. Eu diria, quase que um orgulho de classe, tentar provar que um trabalhador que não tivesse diploma universitário poderia fazer tanto ou mais do que aqueles que tinham governado o meu país com diploma universitário. É por isso que eu falo com muito orgulho da quantidade de universidades que nós fizemos no Brasil. Eu. Embora tenha sido o único governante do Brasil que não tenha tido diploma universitário, já sou o presidente que mais fez universidade na história do Brasil. Que mais extensou a universidade. E isso, possivelmente. Porque eu quisesse que parte do sírio dos brasileiros tivessem a oportunidade que eu não tinha tido. Possivelmente também porque, no Brasil, sempre se entendeu que se você governasse para 30% da população, estava bom. Quem tem que andar de avião é 30%, quem tem que ter carro é 30%, quem tem que ter auto, quem tem que. Agora, uma coisa maravilhosa é ver o pobre comprando carro zero no Brasil. É ver o pobre andando de avião. Às vezes até com dificuldade para saber onde é que ele vai sentar. Mas está indo já até para Bariloche, já está vindo até para Paris já. Pessoas que habitualmente não saíam do Brasil. Porque nós fizemos uma coisa que todo mundo deveria fazer, tentar repartir o bolo um pouco mais justo do que ele tinha sido repartido. Eu sou da geração que passou 20 anos ouvindo dizer no Brasil que política de distribuição de renda só podia ser feita depois que a economia, cresce, que a economia crescesse. E alguns diziam. Primeiro é preciso o bolo crescer. Quando o bolo crescer, aí a gente vai distribuir. No caso do Brasil, eu era dirigente sindical. O bolo cresceu. Cresceu como jamais cresceu em qualquer país do mundo. E comeram tudo e não deram nada para os trabalhadores. Quando terminou a chamada Era do Milagre Brasileiro. Nós descobríamos que estavam mais pobres, mais deserdados e mais abandonados. Pois bem, em função dessa experiência, nós resolvemos exercitar a democracia no nosso mandato. Eu, meus professores de ciências políticas que estão aqui, meu diretor. Meu presidente, eu não conheço até agora um governo que, no seu mandato, exerceu a democracia na plenitude que nós exercemos. Não teve um segmento da sociedade, um, mesmo aqueles que não gostavam do presidente Lula do governo que não foi chamado para conversar, que não participou de uma reunião, que não discutiu um assunto do interesse do país ou de interesse da sua categoria. Eu, durante oito anos de mandato, todo dia 23 de dezembro, eu ia fazer uma reunião com os catadores de papel embaixo do viaduto lá em São Paulo. Para fazer acordo com eles... Nunca me pediram nada, nunca me pediram uma casa, nunca me pediram um emprego. A única coisa que eles queriam era que o governo criasse as condições para que eles fossem tratados com respeito. E vocês não imaginam a alegria o dia que eu fui no BNDES assinar um empréstimo de 200 milhões de reais hoje equivalente a mais ou menos 120 milhões de dólares para os catadores de papéis organizar a sua cooperativa. Esse país exerceu a democracia e eu acho que foi o grande legado que nós deixamos para o Estado brasileiro e que está continuando com a presidenta Dilma. É fazer com que o político não tenha medo de exercer a democracia. É fazer com que o político não tenha medo do povo, mesmo quando o povo está protestando. Porque aquele que hoje está protestando, ontem estava do seu lado. Então, em invés de se afastar, pergunte por que ele está protestando. E quem sabe você descobrirá que o errado não é quem está protestando, mas que não quer ouvir o protesto. Nós aprendemos isso e exercitamos isso com a competência ah, de um companheiro meu que está aqui, o Luiz Soares Duz, que era o secretário-geral da Presidência da República e o responsável de aturar os desaforos. Tudo que era desaforo do movimento social, primeiro chegava nele, peneirava, aí chegava em mim. Ou seja, a ah, vezes ele já entrava na minha sala quase que nocateado de tanta burdoada que ele tomava. Mas aprendemos uma lição de vida que eu não esqueço jamais. Como é fácil, no governo, a gente lidar com as pessoas pobres. Meu caro, querido professor Turran, como é fácil. O pobre, ele quer pouco. Ele é agradecido. O rico entra no teu gabinete e pede um bilhão. Você faz um empréstimo de um bilhão. Ora, que abre a porta, ele sai falando mal do governo. Porque queria dois. O pobre, com pouco dinheiro, ele fica agradecido para resto da vida, como eu ficaria agradecido por vocês terem me dado esse diploma de doutor honoris causa. Eu aprendi uma vida. Aprendi uma lição. Dê de um, de um milhão para uma pessoa só, e essa pessoa vai abrir uma conta bancária e vai viver de juros. Divida esse milhão para mil pessoas, que todos eles, no dia seguinte, virarão consumidores, vão comprar o que comer, o que vestir e vão contribuir para a roda da economia, continuar girando. E gerando desenvolvimento. Essa lição eu não aprendi com os meus economistas. e, Embora eu não tenha tido diploma universitário, não se iludam, ninguém se reuniu com mais economista do que eu no Brasil. Talvez porque perdi muita eleição. E quem perde muito, aprende também. E eu, cada derrota, ia aprendendo, cada derrota, ia aprendendo, cada derrota. Eu chegou um tempo que eu estava até com vergonha de ser candidato de tanto que eu perdia. <laughs> Mas eu estou contando isso para dizer para a juventude uma coisa para encerrar os meus agradecimentos. Eu fui convidado há três meses atrás para ir ao Catar participar de um debate sobre os acontecimentos do Oriente Médio. E lá tive a graça de Deus. De participar de um encontro com a juventude da Líbia, a juventude do Egito, a juventude da Tunísia, a juventude do Bahrein. E, pasmem, aquela juventude que derrubou tantos mitos, ela não estava falando em poder, ela estava falando em esperança e dignidade. Ela estava falando em participação. E aí eu queria dizer para vocês uma coisa que eu li, me parece que do escritor inglês, não me peço para lembrar o nome porque como eu não falo inglês, para mim decorar o nome é difícil, decorar João, Maria, José, Antônio, sabe? Mas, mas esse escritor um dia disse o seguinte. A desgraça de quem não gosta de política é que é governado por quem gosta. Essa é uma coisa que martelou a minha cabeça durante muito tempo. Porque em 1978, eu já era dirigente sindical, já tinha feito greve e eu dizia orgulhosamente: eu não gosto de política. E não gosto de quem gosta de política. Isso em junho. Em outubro, estava fazendo campanha para Fernando Henrique Cardoso, para o Senado, lá em São Paulo. Em 80, estava criando um partido político. Eu jamais imaginei ser candidato na vida. Em 82, estava candidato ao governador. Perdi a primeira vez. Eu perdi muito, gente. Se vocês um dia quiserem conversar com um cara que perdeu muito, me procurem. Vocês podem dizer aqui, no curso de vocês, conhecemos um cara que mais perdeu, mas que, quando ganhou, soube tirar lições da derrota para ajudar a mudar a história do meu país e da América do Sul. Eu queria. Eu estou vendo agora o um mundo rico com problemas. É fantástico porque a gente não tem que aprender na universidade isso. A gente aprende na casa da gente. Ou seja, quando a dor de dente é no vizinho, a gente tem todos os remédios. Mas quando é na boca da gente, a gente não tem os remédios. Eu, eu via tanta gente sabida na Europa e nos Estados Unidos, quando o Brasil estava em crise, quando a Bolívia estava em crise, quando o México estava em crise. Era tanto conselho econômico que, quando começou a crise, em 2008, eu falei, Ah, os especialistas lá vão resolver isso em três dias. <laughs> vão resolver em três dias. Afinal de contas, o FMI tem a sede lá Está resolvido o problema. Qual não foi minha surpresa? Que eles se esconderam. E não tinha, ninguém sabia mais nada. O Banco Mundial não sabia mais nada. O FMI não sabia mais nada. A Comissão da União Europeia não sabia mais nada. Os presidentes não sabiam mais nada. Ou seja, eu falei, mas espera aí, gente, essa gente toda sabia quando era minha, era o meu calo que estava doendo. Pois bem, eu estou vendo essa situação na Europa e queria dizer uma coisa numa, num instituto de Ciências Políticas. Queria dizer para vocês o seguinte: o problema que está acontecendo na Europa está precisando de decisões políticas e não de decisões econômicas. Não adianta ficar discutindo se a Grécia vale 10 ou vale 15 ou vale 20. É preciso saber qual o discurso que nós fizemos para Grécia há 30 anos atrás em para a União Europeia. É preciso saber o custo de não fazer as coisas corretas no momento certo. A crise da Grécia era 49 bilhões de dólares em março do ano passado. Hoje já está em mais de 200, meu querido primeiro-ministro. José Sócrates, que é estudante aqui da Ciência Pou. Estudante, vê a carteirinha dele de estudante da Ciência Pou, primeiro-ministro, grande amigo nosso de Portugal e grande amigo da França. Pois bem, eu acho que nós temos uma geração de líderes que passou muito tempo acreditando no mercado. E essa gente deixou de discutir política. Possivelmente herança do Reagan e da Margaret Thatcher. Possivelmente herança desse período dos anos 80, quando tudo seria resolvido se desmontasse o Estado. Tudo seria resolvido se privatizasse tudo. Eu lembro que agora, em 2008, quando teve a crise, eu liguei para o presidente Obama para contar para ele que quem ia ajudar a salvar o Brasil era três bancos públicos brasileiros. Banco do Brasil, Banco de Desenvolvimento e Caixa Econômica Federal. E perguntei para o presidente Obama: o senhor não tem banco aí? Não tinha. Ficou por conta do Lehman Brothers, que quebrou. Ficou por conta de tantos outros bancos que pareciam saber tudo e que não sabiam, nem que estavam em crise. Eles olhavam as contas dos outros, mas eu não olhavam as contas deles. Então, eu acho. Que o momento é de muita reflexão política. É um apelo que eu faço aos pensadores políticos da Europa. A hora não é de negar a política, a hora é de fortalecer a política, a hora é de exigir que os dirigentes eleitos democraticamente digam qual é a sua decisão política. A União Europeia é um patrimônio da humanidade. Não é só de vocês que moram na Europa. O esforço que foi feito para construir o que vocês fizeram não pode ser desmontado porque meia dúzia de bancos foram irresponsáveis ou meia dúzia de bancos acharam que podia ganhar dinheiro vendendo papéis ao invés de vender um produto industrializado, um sapato, uma calça, uma camisa. Portanto, é quase que um apelo que eu faço a vocês: debatam política. Convido os políticos para debater política. Porque a saída dessa crise está numa decisão política. E aqui um apelo para a juventude. Não desistam nunca. Se tem um setor social que não pode nunca desanimar e desistir, são vocês. Porque um jovem de 23, de 20 anos, de 18, de 28, de 30 não pode desistir. Vocês, quando tiverem desanimado da vida, que tiver uma prova difícil aqui na Sintepol. Ao invés de falar vou votar para o meu país ou vou parar de estudar, estudem. Estudem. E vocês sabem que se eu desanimasse eu não tinha chegado onde eu cheguei. A perseverança é 70% do sucesso de um ser humano. Então vocês não desanimem. E não desanime com a política. Ah, eu não vou mais na rua, não vou mais no partido, não vou mais fazer caminhada, não vou mais protestar, porque todo mundo é ladrão, ninguém presta, ninguém sabe nada. Se você fizer isso, é tudo o que os políticos querem. Então pense diferente. Pense. Todo mundo não deseja um político honesto? Todo mundo não deseja um político trabalhador? Todo mundo não deseja um político altamente inteligente? Todo mundo deseja um político que faz fazer a economia crescer, a educação avançar, a cultura avançar e todo mundo viver bem? Ao invés de ficar procurando nos outros, por que, que vocês não olham para dentro de vocês, jovens, e descobrem que esse político prefeito pode ser um de vocês? E aí. E aí, é importante vocês compreenderem. Democracia não é um pacto de silêncio. Democracia é um povo em movimentação, A procura inquietante de alguma coisa. Não importa que um saia de casa sozinho sem saber o que ele quer, mas se juntar dois, três, quatro, cinco mil, milhões, a gente descobre o que quer. E nós queremos mais democracia, queremos mais emprego, mais liberdade, mais educação, mais cultura, mais salário. E isso só será possível com a participação de vocês. Muito obrigado. Monsieur le Président, avant de nous quitter, je voudrais juste remercier devant vous d'abord toutes celles et tous ceux qui ont cru au campus de Poitiers, qui nous ont permis de le déployer, aux professeurs, à l'ensemble des équipes et bien sûr aux étudiants qui nous font confiance. Je voudrais remercier aussi devant vous une personne qui a joué parmi d'autres un rôle très important sur notre investissement au Brésil particulièrement et plus largement dans cette région, c'est Marie-Françoise Durand qu'Alain Lanchot avait recruté, qui a joué un rôle important ce soir. Et puis parce que nous autres, membres des universités, la seule chose qui nous fait totalement vibrer, ce sont les étudiants, ce sont les futurs diplômés. Et au nom de toutes celles et de tous ceux qui ont, sont étudiants à Sciences Po, qui ont, seront diplômé, je voudrais remercier Gaspard Estrada, que vous connaissez bien, et sans qui vous ne seriez pas là.